Então, na aula de hoje a gente vai começar a falar sobre conceitos básicos e a gente vai falar em cima de algoritmos, tá? A ideia é focar em bastante algoritmos. Eu não vou falar em Python hoje, Python vai ser coberto amanhã, porque a minha intenção nessa disciplina é realmente dar essa ideia para vocês de algoritmos bem mais forte aí. Então, lembrando, né, que o nome da disciplina é Processamento da Informação e do que a gente leu ontem lá dos objetivos da disciplina, né, do que está lá descrito como objetivo da disciplina, que é muito a palavra informação, e a gente vai aprender a manipular informação e mexer com informação e não sei o quê. Porque a informação, de fato, é tudo matéria-prima aí para os computadores existirem, né? Eles precisam de dados e informação para trabalhar, para ter o que fazer. Eu coloquei isso daqui só para diferenciar um pouquinho, né? Dado é só aquela coisa, né? O número ali, algum valor. Então, 25 de dezembro é um dado, mas a partir do momento que eu digo que é Natal, né, eu coloquei uma informação nesse dado aí. Acontece que a gente então vai estar falando de informação, processando informação usando computadores, né? Esse é o nosso objetivo, ou pelo menos. Mesmo nos algoritmos, né? Eu não estou falando de um computador específico, mas a intenção é sempre que depois do algoritmo venha um código que vá para um computador. E os computadores, em geral, manipulam a informação a partir de quatro tipos básicos, né? Então, esses quatro tipos são o inteiro, que é o que a gente está acostumado a chamar de inteiro mesmo, um número 0, 4 aí, menos 8, né? O outro tipo básico é o real. Né? Então, 4 também é um número real, né? Mas 6,3 também, pi, 3, 14, 15 e assim por diante é um número real. Caractere, que é basicamente as coisas que a gente tem no nosso teclado, né? Então, números entre 0 e 9, letras maiúsculas de A a Z, letras minúsculas de A a Z, e alguns caracteres especiais, exclamação, arroba, né? Espaço, espaço é um caractere também. E tipo lógico, que são informações que podem ter dois estados, né? Verdadeiro ou falso, zero ou um, ligado ou desligado, sim ou não. A gente vai usar as palavras verdadeiro e falso, tá? Porque tem mais a ver com tudo que a gente vai fazer, mas a ideia é essa. Tudo que você precisar representar que tenha dois estados, tenta representar por essa informação do tipo lógico aqui, tá? Qualquer outra coisa é construída em cima desses tipos básicos, tá? Então, a gente vai ver eles porque realmente todas as outras são construídas em cima deles. A primeira dessas coisas que já são construídas em cima deles, que eu vou começar a considerar como sendo tipo básico, e eu já digo por quê, é esse aglomerado de strings aqui. Então, eu vou diferenciar, quando eu quiser eventualmente tratar de caracteres sozinhos, eu vou representar eles dentro de aspas simples, tá? Então, tem só um caractere lá dentro, e isso também ajuda quando a gente precisa representar o caractere espaço. Né? Abre aspas simples, espacinho, fecha aspas simples. Fica bem claro que aquilo ali tem um caractere. Quando eu aglomerar esses caracteres, eu vou chamar de strings, tá? E aí eu vou representar dentro de aspas duplas. Então, Carla, meu nome. Uma frase inteira, estamos em 2021. É uma string. Porque é um aglomerado de caracteres, inclusive os espaços ali entre eles também, né? Acontece que, em geral, a gente não considera strings como tipo básico, porque não são todas as linguagens de programação que conseguem lidar tão facilmente com strings. Mas eu vou considerar aqui porque primeiro, Python consegue lidar facilmente com strings, que a maioria das linguagens mais recentes, assim, ou mais fortes, mais utilizadas, talvez, também conseguem. Tá? Então, a gente vai começar a considerar string, sim, como um tipo básico. Estou fazendo esse disclaimer especial, né? Só porque é aquela coisa. Eu não estou aqui para te ensinar Python, né? Então, estou aqui para dar uma visãozinha um pouquinho mais geral para vocês. Beleza? Deixa eu ligar esse meu coisa na bateria para não estragar a nossa aula.
Bom, e aí então a gente tem esses, vamos chamar então de cinco tipos básicos agora, né? Inteiro, real, string, caractere e lógico. E a gente tem formas de apresentar isso nos nossos algoritmos, né? E também depois nos códigos em linguagem de programação. Então, a primeira grande forma de apresentação é por meio de constantes, que é o dado em si, que não vai sofrer alteração durante a execução do algoritmo, né? E aí, para cada tipo, a gente tem coisas constantes dele. Então, o tipo inteiro, um número inteiro é uma constante, 4. 4 é 4 e vai ser 4. String, né? Então, se eu escrever literalmente isso, oi, né, entre aspas duplas, isso é uma constante de string. O Hzinho aqui, entre aspas símbolos, é uma constante de caractere. Menos 9,35 é uma constante de real. Verdadeiro é uma constante do tipo lógico. Só tem duas constantes possíveis no tipo lógico, né? Verdadeiro ou falso. Outra forma de apresentação é por meio de variáveis, que aí são dados que podem ser alterados em algum momento. E a gente já está um pouco acostumado com essa terminologia de variáveis, porque vocês viram fórmulas na física, em matemática mesmo, até na química. Por exemplo, pi r ao quadrado. R aqui é uma variável, porque qualquer valor que você atribuir para o R, essa fórmula pi r ao quadrado faz sentido, né? Essa continha faz sentido. 45x ao quadrado menos 7x mais 3. O x é uma variável, ele pode receber qualquer valor, né? Faz sentido ele mudar de valor, né? Beleza? Então, bom, constante é isso, constante é constante, não tem muito o que fazer, mas variáveis têm alguns detalhezinhos que a gente precisa discutir a mais aqui. Em primeiro lugar, elas têm que ter nomes, né? Como a gente viu ali, o R, o X, tem que ter algo para identificar, já que não é um valor que vai ser sempre, né, o mesmo valor. E aí a gente chama de identificador esses nomes das variáveis. E os identificadores têm algumas regras sintáticas para a gente escrever. Então, eu comentei ontem algumas vezes, tem regra sintática. Sintaxe nada mais é do que isso de como eu escrevo aquilo, como me é permitido escrever aquela coisa. Então, o identificador tem algumas regras. Primeiro, que eles devem começar por um caractere alfabético, alguma letra de A até Z, maiúsculo ou minúsculo. Depois, pode vir qualquer coisa, só que não pode ter caracteres especiais, exceto pelo underline, tá? Então, não pode ter um mais lá no meio do seu identificador, né, da variável. Então, aqui alguns exemplos: nome, média, nota, raio, raio com R maiúsculo, raio com R minúsculo, né? R e X sozinho, né? São variáveis, são nomes possíveis. Não coloquei nenhum exemplo com underline, mas poderia ter aqui nome, underline completo. Se fizesse sentido guardar o um nome completo nessa variável, alguma coisa assim. Procure dar nomes, identificadores expressivos às variáveis, né? Então, nem na expressão anterior, pi r ao quadrado, faz sentido até chamar essa variável de r mesmo, sozinho. Porque tá aqui num contexto, né, que faz todo sentido. Mas, eventualmente, você precisa, não vai chamar, que nem é isso, né? Eu quero representar o nome completo de alguém, vou chamar de x. Não, tenta dar um nome bacaninha aí. Não super grande, mas um nome decente, né? Que nem vocês dão nomes ali no Discord. Vamos variar. Bom, as variáveis, as informações variáveis, então, elas são guardadas na memória de um computador. Aqui, deixa eu fazer uma pequena pausa, né? Que eu fico. Ah, eu fico falando, olha, a gente vai estar falando de algoritmos, porque eu não quero que vocês pensem em computador nem nada disso. Mas não é exatamente assim, esquecer completamente que o computador existe. Porque lembrem-se sempre que eu estou fazendo um algoritmo aqui, beleza? Mas é no fundo para depois passar para o computador, né? O que eu quero com algoritmos é só que a gente entenda bem o processo de solução de problemas. Não é que a gente esqueça completamente que o computador existe. Então, no fundo, o algoritmo e o programa, depois que a gente vai escrever para o computador, né? Eles têm que ter uma similaridade. Então, eu vou ficar discutindo em algum momento. Ah, tô fazendo. Por que que eu estou fazendo esse negócio de variável? Porque os computadores têm memória. É basicamente por isso que a gente tem essa. Tá vendo várias dessas coisas que a gente precisa ver.
Então, todo computador, ele tem ali internamente, né, um centro que vai processar as coisas, né, e vai realmente fazer os comandos que forem sendo dados para eles. E ele também tem uma memória, né? Então, se você, você no celular, no computador que seja, né, eles têm memória. Tudo que você já instalou, por exemplo, está guardado em algum lugar, né? Memória é só para isso, guardar informação em algum lugar, né? A memória de um computador pode ser vista, um exemplo bem simples assim, né? Como um armário cheio de gavetas. Tá? Então você tem esse espaço para guardar coisas, são várias gavetinhas. Cada gaveta você vai estar olhando como sendo uma variável, né? E aí cada gaveta então tem que ter uma etiqueta que é o identificador da variável, para você poder olhar direto assim, ah, aquela coisa está guardada ali. Não tem que ficar abrindo todas as gavetas para encontrar essas coisas. Ah, só que a gente tem uma pequena obrigação aqui de cada gaveta guardar objetos do mesmo material. Né? Então, com esse exemplo de armário não faz tanto sentido, mas é porque na memória faz. Então, se você falou que aquela gaveta vai guardar inteiros, ela pode em algum momento estar guardando o número 4, e depois eu posso ir lá e guardar o número 9, mas tudo bem porque o 9 também é um inteiro, e a gaveta estava se dispondo a guardar inteiros. Então, essa é a ideia, de fixar aí o mesmo material, né, mas é o mesmo tipo, na verdade, de coisas que estão sendo guardadas naquela variável. Então, já que a gente vai precisar, usar essas variáveis, a gente precisa inicialmente declarar, definir essas variáveis, tá? Então, eu preciso mostrar para o meu algoritmo que, olha, eu vou estar usando essas gavetas com esses nomes aqui. A partir desse momento, elas são minhas e eu vou usar elas da forma que eu quiser. A sintaxe, né? Então, a forma de escrever essas declarações, definições, são assim. Então, numa linha eu coloco o tipo, dois pontos, segue uma lista aí com entre vírgulas, né, de identificadores, pelo menos um identificador. Não vai deixar uma linha vazia. Tem alguns exemplos aqui embaixo, então, para fazer mais sentido, né? Eu vou usar no meu algoritmo duas variáveis inteiras, x e idade. Né? Faz sentido se eu quiser guardar a idade de alguém, em algum usar essa informação da idade, né? Que ela seja um número inteiro, porque a idade é um valor inteiro. Do tipo real, eu vou ter as variáveis z e a variável valor, né? Então, o valor vai estar indicando o preço de alguma coisa, e faz sentido também ser um número real. Nome de alguém faz sentido ser uma string, né? Porque vai ser um aglomerado de caracteres. Nesse algoritmo, eu também vou precisar, em alguma forma, manipular o dia da semana. E aí, basta um caractere para diferenciar os dias da semana. Mas eu pensei na seguinte representação. Porque que não pode ser o primeiro literalmente caractere do dia da semana, né? Porque senão, se eu olho só para a letra Q, eu não sei se é quarta ou quinta. Então eu vou olhar para 1, 2, 3 até 7. Esses são caracteres, né, sozinhos, né? O 1, o 2. Na minha, é só eu lembrar dessa representação. Olha, o 1. O caractere 1 dentro da variável dia da semana está representado domingo, o caractere 2 está representado segundo. Tudo bem. É só porque eu realmente a gente costuma tentar ser. Não que a gente não tenha memória suficiente, mas a gente sempre costuma tentar ser mais econômico. Se eu posso representar com um caractere só, eu não vou escrever um texto, uma string inteira. Tá? E tem uma variável lógica também nesse meu programa aqui, resposta. Porque essa variável vai guardar uma resposta de uma pergunta que só pode ser sim ou não, então também não vou gastar toda uma variável de string, talvez, para guardar essa resposta, porque a resposta é só sim ou não, né? E aí o sim vai ser o verdadeiro e o não vai ser o falso. Então faz sentido guardar ela numa variável lógica, certo? Uma vez que a gente declara uma variável, então ela passa a existir e posso usar. Coloquei uma etiqueta lá na minha gaveta, ela está pronta para eu usar, né, e poder acessar ela rapidamente, facilmente. Se eu declarar, o importante é que se eu declarar uma variável com tipo x, ela só pode conter valores do tipo x. Isso é muito importante, né? É aquela coisa que eu falei da gaveta, só guardar valores, objetos de um mesmo tipo. Desculpa. Também não é possível ter duas variáveis com o mesmo identificador e dois tipos diferentes, né?
Imagina se você tem duas gavetas etiquetadas com o mesmo nome. Como é que você vai saber qual está guardando qual coisa, né? Então, nem faz sentido isso no nosso exemplo, também não faz sentido nos nossos algoritmos. Mas se você quiser, precisar muito ter duas variáveis com o mesmo identificador, ainda assim faça alguma coisa para diferenciar esses identificadores. Por exemplo, uma letra é maiúscula em um e na outra não é, tá? Muitas linguagens aceitam esse tipo de coisa que a gente chama de case sensitive. Faz diferença nome com N maiúsculo e nome com N minúsculo. Tem linguagens que não faz, mas as linguagens boas fazem essa diferença, tá? Então a questão é essa, né? Evite usar isso aqui, mas se você precisar, diferencia de alguma forma, coloca um underline, qualquer coisa, né? Escreve uma em inglês, outra em português. Mas beleza, então, uma vez declarada, posso usar para guardar coisas daquele tipo lá, mas inicialmente não tem nada lá dentro. Coloquei uma etiqueta, minha gaveta está vazia, e aí eu posso começar a colocar valores, né, para essa variável guardar coisas, né? Então, eu até estava falando disso, mas está aqui a definição mais completinha do que é essa variável guardar e receber valores. Colocar valores em uma variável, né, numa gavetinha lá, é uma ação chamada de atribuição. E eu posso atribuir valores às variáveis, seja por comando direto ou por leitura de dados. O comando direto, que é o comando de atribuição mesmo, então quando a gente olha para uma linha que tem isso aqui, a gente fala, é um comando de atribuição. A sintaxe é exatamente essa: um único identificador, uma flechinha para a esquerda e uma expressão do outro lado. Eu vou definir formalmente o que é a expressão aqui, mas a gente já vai ver alguns exemplos também. O importante é que essa expressão, qualquer que seja o valor que ela tenha, que elas tenham o mesmo valor da sua variável ali, né? Do mesmo identificador. E como é que funciona o comando de atribuição? Primeiro eu avalio essa expressão que está à direita da flechinha, aí eu pego esse valor e coloco na variável, tá? Então, para a gente ver, para ficar mais claro, isso aqui é um algoritmo, três linhas. A primeira, eu estou declarando a minha variável x. Eu estou dizendo que ela existe. Existe uma variável x que é inteiro, né? E eu vou poder usar ela depois. E aí, então, a partir daí, eu posso usar. E não tem nada dentro dessa variável. Na segunda linha, eu já faço um comando de atribuição. E eu estou colocando o valor 5 dentro dessa variável, né? Então, no fim da segunda linha, assim que ela for executada, a variável x tem um valor 5 lá dentro. E o 5 sozinho é uma expressão, tá? Então, por mais que eu não tenha definido, acho que aqui fica bem mais claro o que está acontecendo. Na linha 3, eu já estou atribuindo também algo à variável x, e o que eu estou atribuindo é x mais 5. É literalmente uma expressão aritmética, né? Eu estou pegando um valor somando com outro. Que valor? O valor que está dentro da variável x, que no caso agora é 5. 5 somado com 5 dá 10. Então, eu fiz essa continha, deu 10, pego esse valor e coloco na própria variável x. Né? Variável é isso mesmo, é ficar recebendo valores diferentes o tempo todo. Ficar trocando, né, de valores o tempo todo. Beleza, então aqui a gente já está até vendo um pouquinho do que é uma expressão, né? Pode ser uma constante, sim, um valor constante, né? Ou pode ser uma soma, né? De repente, entre o que já tinha em outra variável e algum valor. Ah, beleza? E aí o outro. Ah, eu esqueci de apagar essas coisas aqui da aula anterior, gente. Não olhem quando eu trocar de slide para não ter spoiler. Então, a primeira forma de atribuir valores às variáveis é literalmente atribuindo com o comando de atribuição, né? A segunda forma é colocando, fazendo esse comando aqui de leitura. E aí a sintaxe dele vai ser leia, abre parênteses, segue uma lista de variáveis. E fecha parênteses. Tá? Pelo menos uma variável está ali. Então, o que a gente está falando é: alguém vai entrar com dados que não são fixos nesse programa, né? Está vindo de fora os dados, e eles têm que ir para algum lugar. Eu só tenho variáveis. É isso que a gente tem para guardar esses dados, tá? Coloca aí, então, alguma variável. Nesta ordem, né? O primeiro dado que for lido vai para essa primeira aqui, o segundo para a segunda, e assim por diante. E tanto para.
A todo momento, né, uma variável vai ficar com aquele, apesar dela poder ficar mudando de valores, ela vai ficar, manter aquele valor que foi atribuído nela, até que algum outro comando atribua de novo valores para ela, tá? Então as variáveis são pra, existem ali para ser reutilizadas, né? E, só que ela vai ficar com aquele valor guardadinho lá até que alguém vá e mude de novo. Então, próximo exemplo aqui, um outro algoritmo agora com 5 linhas. Eu tenho a primeira linha declarando x, y e z, então elas passaram a existir, só que não tem nada dentro delas. A segunda linha, né? Primeiro comando realmente expressivo aí que a gente vai fazer é uma leitura de dois valores. O primeiro vai para a variável x e o segundo para a variável y. Então eu posso colocar, só para exemplificar aqui, para a gente entender o que está acontecendo, quaisquer dois valores, tá? Então eu vou colocar 5 e 9. Ou menos 2, porque é um inteiro também. X, Z, nesse momento aqui, né, na segunda linha, não foi, não recebeu valor nenhum, então continua sem inicialização. Agora, eu vou seguir, então, né, mostrando para vocês o que está acontecendo aqui, usando esses dois valores, 5 e menos 2, mas tenham sempre em mente que pode, isso aqui tem que funcionar para quaisquer dois inteiros que a gente receber. Na terceira linha, então, a gente vai usar a variável z vai receber o valor que está nessa expressão, e essa expressão é só a variável x. Então, pega o valor que está em x, que agora é 5, né, e coloca ele na variável z. E o resto, então, continua, né, porque eu não mexi nas outras. X continua com 5, y continua com menos 2. X agora vai receber o valor que está na variável y. Então, eu pego o valor que está aqui, no caso, é só o valor dessa variável, e coloco na variável x. Então, agora o resto continua, né? X mudou. Na última linha aqui, a gente vê o que está desse lado da atribuição, só a variável z, pega o valor dela e coloca na variável y. Então, z está com 5, vem para cá, e o resto continua como está. Certo? Esse algoritmo que eu apresentei para vocês tem um objetivo. Ele tem uma ação assim. Ele não está aqui só para dar exemplos, né? Esse aqui que eu mostrei para vocês era só para exemplificar o que que é uma atribuição. Mas esse aqui ele tem uma ação resultante, né? Depois que eu faço todo ele, no final eu tenho algum problema sendo resolvido, para talvez deixar mais claro. Vocês conseguem ver que problema que a gente está resolvendo com esse algoritmo? O que que eu posso dizer que acontece com as minhas variáveis no final desse algoritmo? Isso mesmo, ele troca os valores das variáveis x e y, tá? E aí vocês podem depois brincar e inverter as ordens aqui, fazer qualquer outra coisa. Não vai funcionar, tá? Ele tem que funcionar exatamente, tem que agir exatamente dessa forma aqui para fazer o que eu estou querendo que ele faça, que é trocar os valores, né? Então, x começou com 5, y começou com menos 2. X vai terminar com menos 2 e y com menos 5. Então, o problema aí de trocar valores de variáveis pode ser resolvido com essas três linhas, tá? Explicando de um outro jeito também, que eu gostaria que a gente começasse, né? A gente vai vendo mais algoritmos mais complexos, né? Mas a gente não quer só ficar lendo z recebe x, x recebe y, y recebe z. Isso é a leitura, literalmente a leitura de cada uma dessas linhas. Todo mundo consegue fazer essa leitura. Agora, quando eu entendo o que que o meu algoritmo está fazendo, eu consigo fazer uma leitura um pouquinho mais esperta. Ó. Eu estou usando a variável z para guardar o valor de x. Nisso, eu libero a variável x para receber qualquer outra coisa, porque o valor antigo dela vai estar lá salvo na variável z. Então, eu coloco o valor da variável y na x, né? E aí, a y também está. O valor dela antigo foi salvo, já está diretamente, inclusive, onde eu queria que ele estivesse, que é na variável x. E agora, eu posso usar o. Colocar o valor antigo da variável x na variável y. E ele está lá na variável z, né? Em geral, isso aqui também a gente não chama de z. Então, uns nomes um pouco mais expressivos aqui. A gente costuma chamar essa variável z de aux, de auxiliar, né? E aí fica um pouco mais claro nos nossos algoritmos o que que aquele trechinho vai estar fazendo, que é a troca de dois valores. Beleza, então. Então, como eu disse antes, né, o comando de atribuição é identificador de uma variável, flechinha de recebe, né, uma expressão.
E aí a gente vai ver agora exatamente o que que podem ser essas expressões, né? Vou formalizar para vocês o que que podem ser essas expressões. Então, existem basicamente três tipos de expressões: constantes, aritméticas e lógicas, tá? Constantes a gente já viu um número, literalmente. Então, aquele exemplo estava aqui, né? Então, se eu tenho uma variável x que é inteira, e ela pode, bom, se ela é um inteiro, né, ela pode receber inteiros. Pode literalmente receber uma constante de inteiro, que é o 9, 1, 7, qualquer coisa. Eu tenho uma variável nome, que é string, ela pode receber uma constante de string. Eu tenho uma variável result, que é do tipo lógico. Result. Então, ela pode receber uma constante do tipo lógica, né, que é verdadeiro ou falso. Aí, as expressões aritméticas e lógicas têm mais umas regrinhas, né? Mas aritméticos é algo que a gente está bem acostumado a fazer, são continhas, né? Basicamente. E lógicas talvez sejam um pouquinho mais diferentes. É interessante observar aqui que eu vou estar falando para vocês de variáveis, de expressões, aliás, estou falando, né, neste contexto aí de atribuição, né? De identificador pode receber um resultado de uma expressão. Só que a gente vai usar expressões em outros lugares também. Só que a gente não viu ainda comandos diferentes o suficiente, tá? Então, as expressões elas podem existir nos no nossos algoritmos, independente de atribuição. Bom, então, as expressões aritméticas. Meu Deus, eu devia ter apagado essas coisas para vocês não verem tanto spoiler. Eu vou começar com exemplos para. Daí eu formalizo exatamente o que pode ser. Então, tem esse algoritmo aqui. Declarei seis variáveis reais, ABC, delta, x1, x2. Por eu estar falando de pseudocódigo, faz sentido usar uns nomes de identificadores, às vezes, um pouquinho, que não dá para usar numa linguagem, né? Que esse x com esse 1 embaixo aqui é o subscrito. Num algoritmo, tudo bem. A gente vai liberar algumas coisas em algoritmos que não vão valer exatamente nas linguagens de programação, mas porque faz sentido em algoritmo, simplifica a nossa vida nos algoritmos. Na linha 2, eu faço leia A, B e C, né? Do jeito que você quiser. Na linha 3, eu estou falando a delta, né? A variável delta vai receber o valor dessa expressão, e essa é uma expressão aritmética. Ela envolve você multiplicar B por B, multiplicar 4 por A e por C, né? E fazer a subtração. Isso aqui é um comando de comentário que a gente eventualmente precisa, né? Então, esse símbolo aqui vai estar representando, para mim, nos pseudocódigos que eu costumo escrever, ele vai estar representando isso. É um comentário ali, algo que vai ser ignorado na hora de realmente executar essas coisas. É só para o leitor ficar sabendo de alguma coisa que eu achei que não ficou tão claro direto só olhando o código, né? Então, eu coloquei aqui do lado. Suponha que delta é maior do que zero. Essas continhas que a gente está fazendo aqui, depois, né, na linha 4 e na linha 5, são as continhas que a gente já viu mais ou menos ontem, né, que é a conta para resolver para encontrar as duas raízes, né, de uma expressão ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero, né? Então, por isso que eu estou falando, lê o a, b e o c, x é uma coisa que eu quero descobrir, né, eu quero descobrir qual é o valor de x. Se o delta for maior do que zero, então tem de fato dois x diferentes. Por isso que eu estou falando, supõe que delta é maior que zero, para simplificar aqui, porque eu já estou realmente tentando calcular esses dois. E aí, enfim, na linha 4, né, então a gente tem a variável x1 recebe o valor dessa expressão, né? Daí, essa expressão, o que que a gente tem? Eu tenho menos b, que é feito aqui, porque está dentro de um parênteses. Aí eu somo isso com a raiz de delta. Isso vai dar esse valor aqui, que também está dentro de parênteses. Então, primeiro arranja esse valor aí. Faz 2 multiplicado por A, e agora divide essas duas coisas, né? Então, são contas que a gente está mais acostumado a fazer mesmo. Raiz quadrada de delta, eu já vou falar aqui, depois eu vou comentar de novo. Raiz quadrada não é uma operação muito básica, não, tá? Mas em algoritmos, em pseudocódigo, a gente vai usar. Daí, na hora que você quiser passar isso aqui para uma linguagem de programação, aí você aprende como é que aquela linguagem de programação oferece para você o cálculo da raiz quadrada, tá? Na linha 6, a variável a recebe o valor 5, que é uma constante. Na linha 7, a variável a recebe o valor que estava nela mesma,
somado com x2. Então, primeiro eu faço essa soma, né? Pego o que está na variável A, soma com x2. Então, pego o valor 5, né, que está na variável A, soma com o que deu lá no x2. Somado isso, coloco o valor lá na variável A de novo, tá? Então, aqui veja, eu tenho uma expressão aritmética também envolvendo só variáveis, né? Aqui é uma constante. Aqui tem variável e tem constante, né? Duas vezes A, o 2 é uma constante e o A é um valor variável. Beleza? Então, só para formalizar o que é uma expressão aritmética, ela pode ser de uma dessas formas. Ou ela é um operando aritmético, ou ela é menos ele, porque a gente pode usar esse operador menos, o menos como um operador, né, de inversão de sinal aí. Sendo que esses operandos, tá aqui embaixo, eles podem ser ou uma constante ou uma variável numérica. Né? Então, é que nem tá aqui. 5 sozinho é uma expressão, porque ele é uma constante. Se eu tivesse feito A recebe o valor da variável x1. Tudo bem também, porque x1 é uma expressão. Desculpa, é uma variável, né? Então, ele por si é uma expressão também, sozinho. Ou então, uma expressão aritmética pode ser essa composição aqui. Pega algo que já é uma expressão aritmética e opera ela com algo que também já é uma expressão aritmética, né? E agora, esses operadores aqui, eles podem ser ou mais, ou menos, ou vezes, ou dividir, as quatro operações super básicas. E ainda tem duas operações básicas envolvidas com divisão que a gente também coloca aqui. Que é o resto da divisão inteira, mod, operador chama mod mesmo, e div, que é o quociente da divisão inteira, tá? Por que que a gente escolhe essas aqui como sendo básicas? Porque todo computador consegue fazer elas, tá? A gente não escolhe exponenciação como sendo básico, porque não é verdade que os computadores conseguem fazer. Então, as linguagens de programação em geral não vão também te oferecer essas operações. Agora, dito tudo isso, né? Ah, não, eu ainda vou falar desse aqui, depois eu falo do que eu queria falar. Mas tem uma precedência entre as operações, né? Como eu mostrei aqui antes, eu falei, ó, primeiro eu vou fazer o menos b, daí eu vou fazer a raiz de delta, aí eu vou somar, para depois dividir com aquele negócio. Isso é uma precedência, né? Alguns operadores têm prioridade. E também não é nada louco aqui, é a prioridade que a gente está acostumado mesmo. Então, primeiro eu vou fazer os parênteses mais internos, depois eu vou fazer vezes multiplicação, divisão, né? E qualquer coisa relacionada com divisão, que é o div e o mod também. E aí só por fim que a gente vai fazer as somas. Se tiver algum empate, resolve da esquerda para a direita. Então, por exemplo, 3 vezes 5 mais 1, a multiplicação tem prioridade. 3 vezes 5, 15, mais 1, 16. Agora, 3 vezes entre parênteses 5 mais 1. Parênteses tem prioridade. 5 mais 1 é 6, daí eu multiplico por 3. Né? Então, às vezes faz toda a diferença, né? Então, aquela coisa que eu falei ontem, prestar atenção em detalhes. 3 vezes 5 dividões, multiplicação e divisão têm a mesma prioridade. Então, vou resolver da esquerda para a direita. 3 vezes 5 é 15, divisão inteira de 15 por 2 é 7. Eu poderia colocar um parênteses em volta do 3 vezes 5 só para mostrar que eu realmente quero fazer isso aqui primeiro, né? Então essas coisas são iguais, mas elas são diferentes de 3 que multiplica 5 dividido 2, né? E aí o 5 dividido 2 entre parênteses. E aí, primeiro a divisão inteira de 5 por 2 dá 2, multiplicado por 3 dá 6. Certo, e aí então, agora sim, dito tudo isso, das operações básicas, né, para a gente ficar de olho nisso, em algoritmos e pseudocódigo a gente vai usar outras operações, como radiciação, potenciação e logaritmo, né? Então, aquela raiz quadrada de delta lá faz todo sentido no nosso algoritmo, nosso pseudocódigo. E aí eu estou só diferenciando isso para ficar claro nessa questão, que a maioria das linguagens de programação não vai suportar essas aqui. Então, você, quando estiver aprendendo essa outra linguagem, quando a gente estiver usando Python, quer fazer uma raiz quadrada, pode ser diferente, vou ter que fazer de uma forma diferente. Não existe o símbolo também de raiz quadrada, não existe um símbolo específico para fazer raiz quadrada. O porquê disso é porque essas operações são muito mais custosas, né, para os computadores do que fazer soma e subtração. Eles fazem instantaneamente soma e subtração o tempo todo,
Mas fazer uma potenciação, por exemplo, não é tão fácil. E lembrando, né, o que que é uma potenciação? X elevado a y, por exemplo. X é x vezes x, y vezes, né? Então a gente consegue, mesmo que a gente não tenha a operação de potenciação da nossa linguagem de programação, se eu sei fazer multiplicação, eu vou saber fazer essa continha aqui. De alguma forma, que a gente ainda não vai ver, tão cedo, mas é possível. E, finalmente, o outro tipo de expressão que a gente tem, que são as expressões lógicas. São as expressões que, olha, as expressões aritméticas, quando a gente avalia elas dão um valor numérico para a gente. As expressões lógicas, quando a gente avalia elas vão dar um valor que é verdadeiro ou falso, né? Então, elas vão funcionar mais ou menos da mesma forma. A gente vai ter operadores, e operandos ali, mas os valores as respostas, elas são verdadeiro ou falso. Então, de novo, eu vou começar com um exemplo. Meu algoritmo aqui na primeira linha declara a variável x, ela existe, está sem nada dentro. Na segunda linha, ele declara a variável result, que é do tipo lógico. Então, na segunda linha, o conteúdo de x e result é zero. Quer dizer, é vazio, né? Não foi colocado nada lá ainda. Aí na terceira linha a gente faz result recebe, né? Então estou atribuindo para result o valor dessa expressão. E aí essa expressão aqui já é uma expressão lógica, porque o resultado do teste, eu estou fazendo uma comparação, né, de 4 com 9. 4 é diferente de 9? Ou é ou não é? Então só tem dois estados para essa comparação. Em particular, essa expressão 4 diferente de 9 é uma expressão relacional, porque ela está tentando relacionar esses dois números. 4 é diferente de 9? Verdade. Então, o valor da variável result é verdade. Ah, e a variável x não recebeu valor nenhum nessa linha, certo? Na linha 4, a variável result agora vai receber o valor dessa expressão. 3 mais 7 maior ou igual a 2, né? Aqui, veja que a gente tem uma expressão aritmética, né? 3 mais 7, que vai dar 10. E eu quero saber se 10 é maior ou igual a 2. 10 é maior ou igual a 2? Verdade. Então, o resultado dessa expressão também é verdade. Nessa expressão aqui em particular, não tem outra opção de realizá-la se não fosse isso, fazer 3 mais 7 primeiro, para depois comparar com 2. Porque veja, se eu comparo 7, 7 é maior ou igual a 2? Posso fazer essa operação, 7 é maior ou igual a 2, verdade. Verdade mais 3 dá o quê? Não sei. Não é possível fazer verdade mais 3, tá? Então, eu poderia até ter colocado um parêntese aqui para clarificar, né? Faz 3 mais 7, daí compara com 2, mas só tinha como fazer essa operação desse jeito aqui, tá? E o x não recebeu valor nenhum aqui também. Agora, na linha 5, eu tenho uma coisa nova, eu estou fazendo um e, né? Então, agora eu tenho literalmente um operador lógico. Tá? Aqui a gente tem os operadores lógicos e, ou e não. Que vocês devem ter visto em alguma disciplina anterior, me disseram que talvez até BM, não sei. Mas a intenção dos operadores lógicos é fazer essa conexão, né, entre coisas verdadeiras e verdadeiro e falso aqui. Então eu quero saber isso e essa outra coisa, qual é o resultado dessa operação, tá? Então, primeiro eu vou descobrir qual é o valor dessa expressão. Result sozinho já é uma expressão e é verdade, porque está aqui, né? Essa expressão, 3 menos 5 maior que 2. Bom, 3 menos 5 é menos 2. Menos 2 é maior do que 2? Não, né? Então, esse pedacinho aqui é falso. Então, result, que é verdadeiro. E falso, que agora é o que eu quero saber, né? Essa expressão aqui é a mesma coisa que perguntar. Verdadeiro e falso. O E é um operador que só resulta em verdadeiro quando as duas coisas ao redor dele são verdadeiras, né? Então, no caso aqui, ele vai ser falso. E por fim, na linha 6, result recebe não result, né? Então, o inverso do que está lá no result. Se é falso, vira verdadeiro, se é verdadeiro, vira falso. Então, no caso, é falso, né? Ele vai virar verdade. E X não foi. Não foi atribuída ainda. Então, nesse meu algoritmo, até eu posso voltar e arrancar essa linha aqui, porque ela não faz sentido essa variável, nem estou usando, tá? E esse algoritmo não tem objetivo nenhum, não. É só mostrar para vocês algumas operações.
Certo? Então agora eu vou formalizar essas operações, né? Para a gente saber exatamente como é que a gente pode escrever a sintaxe delas. Não posso sair por aí escrevendo de qualquer forma essas expressões. Uma expressão lógica, ela pode ter uma das duas formas. Ou ela é um operando diretamente, e aí o que é um operando? Está aqui embaixo. Ou é uma constante lógica, ou é uma variável lógica, ou é uma expressão relacional, precedidos ou não do não. Mas deixa eu comentar cada uma dessas primeiro. Então, o que é uma constante lógica? Verdadeiro ou falso, literalmente, nas palavrinhas, verdadeiro ou falso. Que não aparece nesse meu exemplo, né? Mas seria o caso da gente fazer resulte, recebe, verdadeiro. Uma variável lógica, né? Então, poderia ser o caso de eu ter resulte e ter uma outra variável lógica x aí e fazer resulte, recebe x. Posso fazer esse tipo de atribuição porque x é uma expressão lógica válida, está definido aqui nas minhas regras, por ele ser uma variável lógica, ele é uma expressão válida. Ou pode ser uma expressão relacional, e aí a gente tem exemplos aqui. Isso aqui é uma expressão relacional, eu estou comparando 4 com 9 usando relações que podem ter entre esses números. É diferente, igual, maior, menor, ou maior, igual, maior, menor, igual. Então são essas as operações que a gente tem. Esses caras podem estar precedidos ou não do operador não, né? É o caso desse exemplo aqui. Então, não resulte é uma expressão válida, porque resulte é uma expressão válida, uma variável sozinha. Então, não na frente dela, continua sendo válido. Ou então a nossa expressão lógica é um operando sozinho, ou então ela é uma composição, né, de uma expressão com um operador ligado por uma outra expressão. E aí, esses operadores, eles podem ser o e ou o. Não pode ser o não aqui, tá? O não não faz sentido. O não não é binário, ele não precisa de duas coisas, tá? Só o e e o ou que precisam de duas coisas. Né? Então, é o caso dessa. Essa é uma expressão lógica válida, porque ela é um e em volta do e tem uma expressão lógica válida, né? De um lado. Do outro lado também tem uma expressão lógica válida, que no caso é uma expressão relacional. Beleza? Então, só porque a gente apresentou esse novo nome aqui, né, expressão relacional, deixa eu definir certinho o que é uma expressão relacional. São aquelas que usam os operadores relacionais, né? Igual, maior, menor, igual ou diferente. É porque é só isso que a gente consegue comparando dois números, né, dois valores. Ou eles são iguais, um é maior que o outro, ou é menor ou igual, enfim. E aí, toda expressão relacional pode ser de uma dessas duas. Só pode ser dessa forma, na verdade. Da seguinte forma. Então, uma expressão relacional é. Tem um negócio aqui do lado, que pode ser uma expressão aritmética ou um literal, um operador, e uma expressão aritmética ou literal do outro lado. Tá? Então, só tem essa forma aqui. O que que é uma expressão aritmética, né? Qualquer continha que a gente já viu antes. O que é uma expressão literal? É uma constante ou uma variável, né? Então, eu posso comparar, por exemplo, 5 mais 2, que é uma expressão aritmética, ou 5 mais x, que é uma expressão aritmética. Comparar ela com qualquer um daqueles operadores ali, contra uma expressão aritmética também, lá 9 mais y. Ou então, uma constante, 9, ou então uma variável, y, tá? São todas as possibilidades que a gente tem de comparação. Então, veja, comparação é sempre entre duas coisas, tá? E, finalmente, os operadores lógicos, né? Que são esses três, e, ou e não, que vocês podem ter visto também, n, i, não sei. São só esses três que a gente está usando como básicos, porque quaisquer outro que existam são em cima desses aqui, tá? Então, vocês podem ter visto em algum lugar o SHOR. O SHOR é uma junção desses três aqui, dá para escrever com esses três, tá? Bom, então eles são operadores lógicos, né? Quer dizer que quando eu usar eles, aplicar eles numa relação, eles vão dar um resultado lógico, verdadeiro ou falso. E o E, por exemplo, né, e o OU, que podem ter só uma coisa de um lado e outra coisa do outro, né? Uma expressão de um lado e outra expressão do outro. Essa expressão aqui, ou ela é verdadeira ou falso, e essa outra também, ou é verdadeira ou falso. Então, as únicas
Só tem quatro possibilidades de combinação para essas coisas que estão ao redor do E e do OU. Por isso que essas tabelinhas aqui têm quatro linhas, né? O E é uma operação que, quando a gente aplica, o resultado. Desculpa, o resultado dela vai ser verdadeiro só se as duas ao redor também forem verdadeiras, né? Caso contrário, vai ser sempre falso. E o OU é uma operação que, quando a gente aplica, o resultado vai ser verdadeiro se alguma das coisas ao redor for verdadeira. Caso contrário, vai ser falso. E o não é mais simples porque ele só pode ser aplicado em cima de uma coisa, né? Não aquela expressão lá. E aí, se aquela coisa era verdadeira, vai virar falso o resultado, né? E se for falso, vai virar verdadeiro. Beleza? E aqui os últimos comandos básicos que a gente vai ver são os comandos de entrada e saída, né? Os nossos algoritmos e programas têm que ser capazes de lidar com números que vão ser dados ainda para eles. Então, não faz. Até faz sentido alguns programas que, eu vou mexer aqui com o número 5, com essa string aqui que já está escrita, meu nome, né? Qualquer coisa assim. E é isso, né? Mas a maioria dos programas recebe dados externos, né? Faz muito mais sentido você ficar lidando com dados externos. Aí, o comando de recepção de dados, né? De leitura, a gente já viu. Leia, uma sequência de coisas aí entre parênteses. Pode ser leia uma única variável, leia várias. E agora, para mostrar o dado, a gente vai usar o comando escreva, que aí já eu coloquei esses dois formatos aqui, mas não são os únicos que a gente vai usar, a sintaxe, né? E aí é aquela coisa, assim, na sua linguagem de programação, como é que faz leitura, como é que faz escrita? Cada uma age de um jeito, mas no algoritmo, no pseudocódigo, a gente nem vai estar executando isso. Esse escreva e esse leia é mais uma coisa. Para a gente perceber que esse algoritmo está se comunicando com o mundo externo, né? Então, aqui eu tinha até colocado um exemplo antes. Né? Eu coloquei aqui, ó, escreva uma sequência de. Posso escrever uma variável só, uma sequência de variáveis, né? Posso escrever um texto, e aí é uma string, entre aspas, duplo. Ou eu posso misturar, por exemplo, escreva meu nome. Fecha essas aspas aqui, bota uma vírgula. Ah, meu nome está naquela variável nome. Aí fecha de novo. E a minha idade. Só vou colocar a idade aqui para caber na linha. Fecha. Aí a idade está na variável idade. Ah, pode misturar isso aqui. No pseudocódigo, a gente realmente não está se importando com detalhes de. Isso aqui vai funcionar, se faz sentido. Tem que fazer sentido, né? Se você está lendo aqui em português, faz sentido. Escreva esse textinho aqui, escreva o nome depois, escreva a idade. Na hora de passar para o computador é que vai fazer diferença, tá? Beleza, então tudo isso que a gente viu são os comandos básicos que todas as linguagens vão ter que te oferecer, com uma sintaxe um pouquinho diferente. Essa parte dos comandos das expressões aritméticas é meio a mesma para todas, tá? As expressões da ordem dos operandos e tudo mais é bem o mesmo para todos, né? O que pode mudar realmente é o operando em si, a forma de escrever o operando. Em geral, as linguagens de programação estão escritas em inglês, então o e, o ou e o não vão virar coisas como and, or e talvez o not, ou alguma outra coisa que represente o not. Mas fora isso, o resto funciona da forma bem parecida. E a gente já viu alguns exemplos de algoritmos e de execução, mas deixa eu deixar aqui bem definido, né, como é que executa um algoritmo. Um algoritmo, a gente definiu ontem, é uma sequência bem definida de passos para resolver um problema. Então, é uma sequência, já está em ordem ali. Aquela ordem é muito importante. A execução do algoritmo se dá justamente nessa ordem, linha por linha, da primeira para a última, de cima para baixo, né? Como a gente foi fazendo antes. Então, não, a ordem é muito importante ali. Trocar essa ordem pode causar muitos problemas. Então, é aquilo que eu falei lá no exemplo da troca das variáveis, né? Se não fosse aquela ordem de linhas ali, ia estragar tudo. E por que isso? Porque a ideia é deixar essas coisas próximas do que a gente depois vai tentar passar para o computador fazer. O computador, principalmente, vai fazer o que está sendo pedido para ele na ordem que está sendo pedido para ele. Então, você tem que ter certeza de que aquela ordem é realmente o que você quer. Tá? Faz
É bem diferente o que você quer do que você escreveu, às vezes, para um algoritmo, para o computador fazer. Então, você tem que ter certeza que aquela ordem faz sentido, está correta, tá? E aí é muito importante a gente entender como funciona essa ordem, fazer esses testes que nem eu estava fazendo e testar mesmo, tá? Então, esse teste, ó, que está em letras garrafais e outra cor, que é muito importante para vocês fazerem testes. Então, a ideia não é você escrever lá o seu algoritmo, né, e falar, ah, não tá dando certo. Toma aí, professora, me ajuda. Primeiro você tem que me convencer de que você sabe o que está acontecendo ali, ó. O que que está acontecendo linha por linha? Aí a gente vai tentar entender por que que não tá dando certo. Como é que você vai mostrar para mim que você sabe o que está acontecendo com essa tabelinha aqui que eu já estava usando, né, que é um teste de mesa. Então, o teste de mesa é você ficar acompanhando o que está acontecendo com cada variável em cada linha. Então, eu tenho a tabela, uma coluna para cada variável que eu tiver, e uma linha para cada linha que eu tiver no meu código, tá? Talvez a primeira linha não faça sentido ter, por isso que eu costumo nem colocar ela. Porque, em geral, ela vai, pelo menos, você vai ter que declarar alguma variável ali no seu código. Então, a primeira linha talvez não faz sentido mesmo. Então, você está lá, tentando resolver um problema, escrever o teu algoritmo. Faz o teste de mesa para você ter certeza do que aquilo ali realmente está agindo da forma que você gostaria que estivesse agindo, né? Ah, então nesse momento aqui eu quero fazer essa continha, depois ele vai salvar essa variável em outro lugar, e aí eu vou fazer uma troca de variáveis, né? Então você tem que ser capaz de ler o seu algoritmo da mesma forma que ele vai estar sendo executado. Então, só para fixar mais uma vez aqui, né? Tenho esse algoritmo aqui. Declarei duas variáveis inteiras, A e B, que estão vazias nesse momento, mas na linha 2 eu já coloco um valor na variável A. Mas não coloco nada na variável B, então ela começa sem nada dentro dela. Na linha 3, eu coloco algo na variável B, o valor 2. E aí a variável A continua com o valor 10. Na linha 4, eu estou atribuindo algo à variável A, vou mudar o valor dela. E essa coisa é o resultado dessa expressão. Então, avalie a expressão primeiro, né? A mais B, 10 mais 2 dá 12. 12, então, é colocado no valor que está na variável A, né? E B não foi mexido. 5, na linha 5, né? Agora B vai ser mexido, ela vai receber um novo valor, que é A menos B. A menos B é 12 menos 2, que é 10. B recebe 10. B recebe 10 e o A continua aqui com 12, porque não foi mexido. Na linha 6, B recebe A vezes B. Então, faz a multiplicação de A por B. 12 vezes 10, 120. Coloca na variável B, 120. E a variável A continua sem mexer. Aqui, eu percebi um erro na anterior. É um erro, mas não tão ruim assim. O que que está acontecendo? Eu estou fazendo a divisão de A por B. 12 dividido por 120 dá 0,1, né? Não é um número inteiro. Mas a variável A só pode receber números inteiros. Ah, então talvez aqui, na hora que eu escrevi, eu queria colocar um div, um mod, alguma coisa que realmente me retornasse o número inteiro. Como não é o caso, tudo bem deixar assim, só que eu tenho que lembrar que a variável A vai assumir um valor inteiro. E, em geral, o que a gente faz é arredondar para baixo, né? Colocar o número inteiro abaixo do número real que deu. 0,1 vai virar zero. Se fosse 0,9, ia virar zero também. 1,1 aí vai virar 1. 1,9 vai virar 1 também. A variável B continua sem mexer aqui na linha 7. Na linha 8, a variável B recebe o conteúdo da variável A, então a variável B recebe zero, a variável A continua sem mexer. Na linha 9, a variável A recebe o conteúdo da variável B, então a variável A recebe zero de novo, mas ela já tinha, mas recebeu de novo. E a 9 continua com o zero lá. A linha 10 não vai mexer no valor das variáveis, então continua 0,0 ali, mas ela vai escrever. Então, se a gente conseguisse executar esse negócio aqui e tivesse uma tela, ia aparecer lá 0,0, certo? Outra forma de você testar e entender melhor o seu algoritmo e verificar se está tudo acontecendo certo é falando. Tá? Então, eu aproveito muito vocês aqui quando a gente está fazendo exercícios, porque eu vou explicando para vocês. E aí eu percebo, ah, aqui tem um erro.
eu tô falando para vocês. E aí tem uma técnica de. Isso aqui a gente chama de debug, porque a gente está procurando bugs, que são erros no nosso código. Que é você ter um patinho de borracha para você ficar falando com ele, explicando o seu código. Então, pega aí um objeto, pega aí algum parente, um familiar, um cachorro, qualquer coisa, e fale o seu algoritmo, explique o que está acontecendo. Ah, aqui eu estou atribuindo esse valor, aí eu vou fazer essa soma e tudo mais. Você falar em voz alta pode parecer estranho, mas faz toda a diferença para você entender o que está acontecendo no seu algoritmo. A pessoa que está ouvindo não precisa entender, você precisa falar, tá? Essa é a ideia dessa coisa aqui. Beleza, gente? Acabou o conteúdo que eu tinha para dar para vocês, e foi bem mais rápido do que a primeira turma. A gente costuma, na segunda vez que apresento os slides, falar bem mais rápido. Vocês estão tranquilos aí, certo? E agora eu vou dar alguns exercícios para a gente fixar tudo isso. Olha. Então, o primeiro exercício são algumas operações aritméticas. Eu vou dar uns 2 minutinhos aí para vocês fazerem. Ah, isso é uma coisa muito importante na minha disciplina. Sempre tenha um papel em mãos, tá? Nessas aulas que eu vou dar síncronas, com certeza, mas as aulas que eu vou gravar também, no meio do vídeo eu vou falar, pausa aí agora o vídeo e faz tal coisa. Porque é muito importante você treinar tudo que eu estiver falando aqui. Então, arranje um papel aí agora e eu vou dar uns minutinhos para vocês fazerem essas 5 operações aqui, tá? Os slides, esses slides que eu estou usando já estão disponíveis lá no Moodle, se vocês quiserem abrir para verificar alguma coisa aqui durante os exercícios, tá? Vou deixar na tela aqui o exercício em si para todo mundo conseguir fazer. E aí daqui a pouco a gente discute as respostas. Professora, Oi. posso tirar uma dúvida? Claro. Na parte de comando de entrada e saída, por exemplo, quando você fala leia, aí você põe entre parênteses, né? Você já coloca, lá, constantes, números, ou você coloca tipo A, B, C? Ah, tá. Show. Porque eu não sei se, por exemplo, se eu colocar, por exemplo, A, 3, aí 5, x ao quadrado. Ah, não. Eu vou pegar eles depois para usar, sabe? Entendi. A ideia aqui é você, vamos supor que eu fizesse aqui, leia A, né? Aqui dentro sempre tem que ter uma variável, ou mais, né? Mas é só variáveis que você pode colocar aqui. A ideia é que você está falando assim, olha, o que vai seguir aqui para baixo pode funcionar com qualquer que fosse o valor que você colocasse em A. Então, me passa algum. Daí, na hora que a gente estiver fazendo, por exemplo, testes de mesa para tentar entender como é que o algoritmo vai, você chuta um valor qualquer. Porque pode ser que. Porque tem que funcionar com um valor qualquer. Então, só para ver se esse layer seria tipo o input de Python, quando você pergunta. Isso, exatamente, exatamente. Ai. Toda linguagem de programação tem algum tipo de comando input, alguma coisa assim. E é o nosso layer aqui. Ah, entendi. E na linguagem também vai ter um print, ou em Java é um negócio absurdo, mas vai ter um comando lá para imprimir. E aí é o que é o nosso script. É Entendi. nesse sentido, exatamente. Obrigada. Obrigada, professora. Nada. Aqui. Beleza? Contei aqui uns 3 minutinhos. Como só tem 5 continhas aqui, acho que teve tempo de vocês fazerem. Apesar de eu ter saído da tela, né?
Bom, mas vamos fazendo aqui e aí vocês vão verificando. Então, primeiro é 9 mod 2, né? Então, eu quero saber qual é o resto da divisão de 9 por 2, a divisão inteira, né? E essa operação, alguma coisa mod 2, é muito importante, a gente vai usar várias vezes, né? Por isso que a gente tem, quase todas as linguagens oferecem essa operação do mod. Porque ela é muito útil, principalmente o mod 2. Porque qualquer número mod 2 só tem dois resultados possíveis, que é 0 ou 1, né? Porque ou o número é par e o resto da divisão por 2 vai dar 0, ou o número é ímpar e vai dar 1. Então, a forma que a gente tem para detectar números pares ou ímpares numa linguagem de programação, num algoritmo mesmo, é usando a operação de mod. Até no algoritmo a gente pode escrever, 9 é par? Fazer uma pergunta desse tipo. Às vezes você esqueceu lá qual é o operando, qualquer coisa assim. E tudo bem, porque a gente consegue traduzir uma pergunta dessas para uma pergunta que verifica qual é o resultado da operação do mod, tá? Então, 9 não é par. O resultado da divisão é 1. O resto, né? A segunda aqui, 4 mais 3 vezes 5, tem duas operações, mas uma delas claramente manda na outra, né, que é a multiplicação. Então, primeiro 3 vezes 5, 15, daí mais 9, 19. Mais 4, desculpa. Agora aqui muda, né, porque eu estou colocando parênteses, então primeiro tem que resolver o parênteses. 4 mais 3, 7, vezes 5, 35. Aqui de novo a gente tem uma operação mais forte, né, que é a divisão. Vou fazer primeiro então 3 dividido por 4, dá 0,75, somado com 5, 5,75. Eu vou usar ponto ao invés de vírgula aqui para diferenciar números decimais assim, porque as linguagens costumam usar ponto. E aqui também eu não estou falando se eu preciso que o resultado disso seja inteiro ou não, então eu vou colocar o valor ali mesmo, 5,75. Isso aqui tá certo, essa conta. Isso aqui vale, e a gente tem que aprender a eventualmente avaliar esse tipo de coisa também. Então, primeiro a gente resolve o parêntese mais interno, né? Menos menos 4. Dessa operação menos menos 4, a primeira coisa que eu vou resolver é o menos 4, porque essa operação de inversão de sinal aqui, o menos, quando ele está na frente de um número, está invertendo o sinal, né? Ele tem muita precedência também. E eu até preciso mudar meus slides. Menos 4 é menos 4. Menos menos 4 é mais 4, então, né? Então, o resultado desse parêntese mais interno é 4 positivo. Aí, o parêntese mais externo é menos essa coisa aí, então, menos 4. Menos 4 mesmo. E menos agora essa coisa aí vira mais 4 de novo, né? Então, o resultado disso aqui é 4. Beleza. A próxima aqui, agora a gente tem algumas operações, umas expressões aritméticas e lógicas. E envolvendo até variáveis aqui, né? Então, supondo que A, B e C são variáveis do tipo inteiro, com valores 5, 10, menos 8. D é uma variável real, com valor 1,5. E L é uma variável lógica com valor falso. Agora, quais são os resultados dessas expressões aqui a seguir? Então, vamos fazer uma por uma para não ficar muito tempo em silêncio. Vou dar um minutinho aí para vocês fazerem a primeira. E a gente discute.
Beleza? Então, essas operações aritméticas, acho que até é bem mais tranquilo da gente fazer, né? Vocês fazerem, se assim, já viram alguma coisa parecida. Então, nessa primeira, eu tenho duas vezes a mod de 3 menos C, não tem nenhum parênteses aqui, então eu vou seguir a ordem da esquerda para a direita. Duas vezes A primeiro, né? Então, duas vezes 5 dá 10. Quociente, desculpa, resto da divisão, né, de 10 por 3, que vai dar 1. O número mais próximo aí, que é múltiplo de 3 mesmo, é o 9, então sobra 1 aqui. Então, aqui eu tenho 1 menos C. 1 menos 8 dá 1 mais 8, que é 9, certo? Para a próxima continha, mais uns segundinhos aí para vocês. Beleza? Então, aqui agora a gente tem alguns parênteses, né? Então, forçam a gente a resolver primeiro o que está lá dentro deles. 20 divide 3, né? Então, agora é o quociente da divisão de 20 por 3, da divisão inteira, né? Que vai dar 6. 3 vezes 6 é 18, é o número mais próximo ali. 6 agora, né? Depois que eu tenho esse resultado aqui, que é um único número, agora eu faço este parênteses, 6 dividido por 3, 2. Então, o resultado de tudo isso daqui é 2. E eu quero somar isso agora com esse, porque tem uma multiplicação lá. Então, eu tenho que resolver a multiplicação primeiro. E aí, eu sei fazer muito esse tipo de multiplicação só na cabeça, mas eu vou usar a calculadora para não humilhar ninguém. 67,24. 67,24 mais 2, 69,24. Beleza, agora próxima. Já a gente chega nas operações lógicas, né? Que aí fica mais interessante. Ah, deixa eu marcar um tempinho aqui. Tudo bem? Essa aí que é mais curtinha, não tem tanta conta estranha. Como eu disse antes, e eu preciso atualizar meus slides, o menos C, né, vai ter mais prioridade do que qualquer outra coisa aqui. Então, menos C é menos C mesmo, então esse resultado vai dar 8 positivo. Menos C aqui também, né, vai dar 8 positivo. A gente tem um parêntese, né? D vezes 10. Então, D é 1,5 vezes 10 vai dar 15. Ah, e agora eu tenho que fazer 8 vezes 8 mais 15 dividido por A, que é 5. Já vou substituir aqui, então. Então, agora, como nessa expressão tanto faz, vou começar da esquerda, né? 8 vezes 8, 64. Mais 15 dividido por 5, 3. Então, 67.
Aguenta aí, gente, que já. Se vocês estão achando muito chato essas continhas, na próxima a gente já começa a fazer algoritmos. Isso aqui é só para a gente verificar realmente todo mundo entendeu, e principalmente agora, ó. A próxima é para fazer uma expressão lógica, para vocês lembrarem aí do e, do ou. Deixa eu marcar o tempo. Então vamos lá. Temos um parênteses aqui. Então, parênteses também servem expressões lógicas, né? Primeiro tem que resolver isso. L ou verdade? L é falso, falso ou verdade? No ou, tendo um verdade, tudo é verdade. Então, o resultado dessa expressão aqui é verdade. Aí, beleza? De um dos lados do E eu já tenho uma coisa pronta. Agora, do outro lado, eu preciso descobrir se é verdade. Se é verdade ou falso, né? Que B é igual a A vezes C. Pois B é 10. 10 é igual a 5 vezes menos 8? Não, né? 10 é diferente disso. Então, isso aqui é falso. Falso e verdadeiro? É falso. Porque para o E resultar em verdade, né? Tem que os dois serem verdadeiros. Então, isso aqui é falso. A próxima aqui, que é mais curtinha, vou dar um tempinho menor para vocês. B maior que 4 ou B igual a A vezes A? B maior que A ou B igual a A vezes A? Bom, então aqui só tem uma operação lógica que é o gol, e eu tô, então só preciso descobrir essas duas coisas que estão em volta aqui, né? B é maior do que A? 10 é maior do que 5? É, né? Então isso aqui vai dar verdadeiro. B é igual a A vezes A? B é igual a 5 vezes 5? Não, né? Então isso aqui vai dar falso. Verdadeiro ou falso? Tem algum que é verdadeiro, então o resultado é verdadeiro. A palavra, eu não, eu quero usar verdadeiro aqui em vez de verdade, tá? Então, mas tanto faz. Próxima aqui, essa aqui já tem várias coisas misturadas. Deixa eu marcar um tempinho aqui.
Beleza? Aqui a gente já tem uma pequena ambiguidade, talvez, né? Quem que eu faço primeiro, né? Será que eu quero fazer isso, esse outro, ou o resto, né? Ou será que eu quero fazer L e todo esse negócio, tá? Como não tem, ninguém me avisou nada, eu vou fazer da esquerda para a direita. Então, eu vou fazer L e B de VA maior ou igual a C, depois eu faço ou com o resto, né? E aí, aqui não tem ambiguidade, né? Porque o não só recebe uma coisa, tá do lado direito dele. Então, L e B de VA. Então, L é falso, né? Falso e. Qual é o resultado agora aqui, né? B de VA, divisão inteira de B por A, 10 dividido por 5, divisão inteira é 2. 2 é maior ou igual a C, que é menos 8? 2 é maior ou igual a menos 8, sim. Então, isso aqui é verdadeiro. Mas falso e verdadeiro é falso. Então, isso aqui é falso. Falso ou alguma outra coisa, né? Então, não A menor ou igual a C. Então, primeiro eu descubro se A é menor ou igual a C. 5 é menor ou igual a menos 8? Não, né? Não, falso vai dar verdadeiro. Então, o resultado desse lado de cá é verdadeiro. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro manda. Passa aqui um seja, né? Então, verdadeiro. E agora a última. Bem tranquilinha também, só tem uma operação lógica. Essa aqui é bem legal porque eu não preciso fazer conta nenhuma, nem saber qual é o valor de A, B ou C para saber qual é o resultado dela. Por quê? Veja, aqui eu estou falando da expressão B dividido por A, comparando com C, e aqui também. E eu estou fazendo as operações de comparação inversas, né? Igual e diferente. Um número, ou ele é igual, ou ele é diferente do outro. Não tem outro estado assim. Ele pode ser menor ou maior, mas só falando de igual e diferente, né? Um desses dois tem que ser verdade. Se eu estou comparando na igualdade, ou ele é igual ou não é. Se eu estou comparando na diferença, ou é diferente ou não é. Então, eu nem sei qual é o valor disso daqui, mas eu tenho certeza que uma dessas duas coisas é verdadeira. E se uma das duas é verdadeira, e eu tenho um ou ali conectando as duas, o resultado é verdade. Né? Então, não preciso realmente sair fazendo a divisão para saber que o resultado disso aqui é verdadeiro, tá? Da mesma forma que se fosse um E aqui, né? Eu tenho certeza que o resultado é falso. Porque não tem como as duas coisas serem verdade ao mesmo tempo. Então, o resultado seria falso. Beleza? Nas continhas aqui. Então, vamos passar para o próximo exercício. E que esse aqui ele também é tranquilinho, mais para vocês trabalharem na sintaxe da escrita dos algoritmos, tá? Então, faça um algoritmo para converter uma temperatura em Celsius para Fahrenheit. E aí tem até uma observação já. Se C é um valor da temperatura em graus Celsius, então 9 sobre 5C mais 32 é a temperatura em Fahrenheit. E aí, eu vou deixar vocês tentarem escrever sozinhos, né? Mas só para. Não, eu vou deixar vocês baterem a cabeça um pouquinho. Para usar os comandinhos que a gente viu.
Certo aí, pessoal? Isso aqui tem que dar umas quatro linhas. Em alguns dos algoritmos e dos programas que eu vou pedir para vocês fazerem, dos exercícios, né? Eu vou. Às vezes a gente vai falar só isso, ó, faça um algoritmo para fazer isso. E aí você tem que captar ali, olha, o que meu algoritmo vai precisar? Ele vai precisar ler alguma coisa em algum lugar? Quantas coisas ele vai precisar ler, né? Em alguns outros eu vou falar explicitamente. Vão ser dados tal número, né? E aí você já sabe, vou precisar de uma variável para guardar cada uma dessas coisas. Ah, então, esse aqui é um exemplo que a coisa ficou meio escondida. Mas eu quero converter uma temperatura qualquer em Celsius para Fahrenheit, então, no mínimo, uma variável para guardar esse valor Celsius eu vou precisar, né? E aí faz sentido também que essa variável seja do tipo real, né? Porque a temperatura eu posso armazenar em qualquer, numa variável real. Vou usar o nome C, né, na identificador C, porque foi o que tá dado, é o que está dado ali no próprio enunciado, então faz todo sentido manter, mas se você quiser chamar de temperatura, né, a sua variável também, tudo bem. Só que temperatura pode ser em qualquer escala aí. Então, essa é a nossa primeira linha. E o exercício também está falando, é para converter uma temperatura de Celsius para Fahrenheit, não é para converter 15 graus Celsius em Fahrenheit, né? Então, esse número vai ter que ser dado. Leia de algum lugar o nosso algoritmo, nosso pseudocódigo só significa isso, né? Você está podendo funcionar com qualquer valor de C. E aí eu vou precisar fazer a continha, né? Então, 9 dividido por 5 multiplicado por C mais 32. E o resultado disso eu vou precisar guardar em algum lugar. Sempre a gente está tem que manipular coisas e guardar em variáveis. Que variável eu posso guardar esse valor? Pode ser, neste exemplo, na própria variável C, né? Então, o que está acontecendo? Eu estou pegando já o valor que me foi dado, fazendo toda a continha, descobrindo o novo valor. E aí, transferindo para a própria variável C. Então, eu estou perdendo nesse momento o valor que foi lido anteriormente. Estou guardando lá um valor novo, né? E tudo bem nesse aqui, porque na minha próxima linha eu já vou falar: escreva isso aí e acabou meu algoritmo. Escreva a variável C e acabou. Então, não tem problema eu perder o valor que foi dado. Mas tem momentos que a gente vai ter que ficar esperto, né? Que olha, transferir agora para Fahrenheit, mas depois eu precisaria transferir para Kelvin. Kelvin, tá certo? Esqueci até qual é a terceira temperatura. Então, eu não poderia perder o valor que me foi dado, né? Então, eu vou colocar, na verdade, numa nova variável F aqui. Volta lá e lembra de declarar ela e tudo bem. Não, a gente não precisa escrever o algoritmo de primeira, né? A ideia é ficar nesse nessa. A ideia, justamente, de escrever algoritmos é fazer vocês terem a calma de pensar no que está acontecendo, no que está precisando, no, né, na ordem das coisas, e evitar que vocês saiam querendo escrever no computador, codificando loucamente, tá? E aí eu também podia colocar aqui, né? Ou só escrevo a temperatura, o exercício não pediu nada, ou eu poderia escrever mais bonitinho, né? A temperatura em Fahrenheit. Daí, vírgula, né, e a variável F ali. Beleza? Tranquilinho isso aqui para a gente aprender a mexer aqui nos algoritmos. Próximo, eu quero um algoritmo também. Faça um algoritmo que calcule a média final antes da recuperação de um aluno dessa disciplina. Então, aqui eu estou forçando vocês a irem lá no plano de ensino descobrir onde que eu escrevi essa fórmula da média e como é que calcula a média para fazer o algoritmo também. Então, vou dar até um tempinho maior aqui.
Tudo bem? Então, lá na, no plano de ensino tem uma seção critérios de avaliação, né? A média final está logo no início da próxima página. Ela depende da nota da prova, da nota dos EPs, da nota dos ETs, que são números entre 0 e 10. Então, são números reais, né? Então, eu vou precisar pelo menos de uma variável para cada um deles, da prova, dos EPs, dos ETs. Na minha primeira linha aí, declarando essas variáveis. A próxima linha, então, também faz sentido ler, já que é de um aluno qualquer, né? Não me falou a nota exatamente desse aluno, então eu vou ler P, EP e ET. Isso aqui vai funcionar para qualquer aluno, daí, inclusive. Na terceira linha, eu vou calcular essa média e a média está sendo dada ali mesmo, né? 0,45, que multiplica P mais 0. 45 que multiplica EP mais 0,1 que multiplica ET. E aí, eu também poderia pegar, já que eu estou querendo só calcular a nota de um aluno, reaproveitar qualquer uma dessas variáveis e colocar nela mesmo. Então, não vai ficar muito expressivo isso, né? Porque eu quis que a variável que chama P carregasse essa identidade aí, né, de estar guardando nota de prova, não a média final. Então, eu vou criar uma outra variável só para guardar essa média. E, por fim, escreva a média. Tá? Então, isso aqui também não era para ser complicado, não, é para vocês treinarem um pouco dessa coisa de buscar em algum lugar a solução do problema, talvez, né? Sei lá, se eu falo para você, calcule o volume de uma forma geométrica aí muito bizarra, você não lembra? Ah, vai lá na Wikipedia, sei lá, qual que é o volume? Ah, daí você consegue traduzir para seu código, né? Não é procurar a solução do exercício, é para procurar alguma coisa que pode te ajudar na solução, né? Então, deixa eu ver qual que é o próximo. Ah, o próximo é o último que eu deixei aqui para a gente fazer na aula, mas eu não vou fazer porque eu não consegui fazer na turma anterior, que eu terminei bem em cima da hora. Mas eu vou comentar, eu vou deixar como tarefa então para vocês também, para não ficar diferente as turmas, porque afinal de contas eu estou fazendo essa coisa de qualquer um pode vir em qualquer horário. Ah, e aí, na terça que vem, né, que a gente tem já uma outra aula de atendimento, é uma das coisas que a gente pode fazer nessas aulas de atendimento em grupo, né? Eu pegar uns exercícios desses aqui e resolver com vocês. Esse exercício em particular não é muito diferente do que ele está pedindo, né? Ele está falando calcule tal coisa por meio de uma expressão e te deu uma expressão. Então, não vai ser super complicado de fazer ele. A diferença é que ele está pedindo um teste de mesa, né? Então, estou tentando forçar vocês com essa coisa de fazer teste de mesa. Comentário aqui. Esse exercício está numa lista que eu deixei lá no Moodle, coloquei ontem. Chama Exercícios de Apoio 1, o documento que eu deixei lá, tá? São exercícios extras que vocês podem pegar para fazer e treinar mais, porque não tem nenhum outro, né? Não vão valer nota, tá? Os que vão valer nota, como eu disse, eu vou colocar só no final de semana, porque não faz sentido colocar, a gente ainda não viu tudo que precisa ver. Mas esses de apoio já estão lá também, para vocês poderem dar uma olhadinha. Os tipos de exercícios que estão nessas listas de apoio que faz sentido cobrar na prova teórica lá, né, que está no final. Ah, então, o que mais? Ah, eu tenho mais uma tarefinha que eu deixei para o pessoal da turma anterior, que eu vou deixar para vocês também, que é para vocês adiantarem o que a gente vai fazer amanhã e instalarem. O Anaconda, mandei o link aí no chat. O programa que está aí que a gente vai usar para fazer é o que eu vou usar aqui na tela, quando eu estiver compartilhando a tela com vocês e tal. Que eu estou recomendando vocês usarem nessa disciplina, porque ele tem umas funcionalidadezinhas legais lá. Não é obrigatório você usar isso, ainda mais se você já está acostumado com alguma outra coisa. Mas é o que eu vou recomendar aqui, né? Porque eu não vou ficar falando de muitas. Ideias diferentes, não vou ficar falando de muito programinha diferente. Amanhã eu vou falar desse daí, vou mostrar a carinha dele, vou dar o link também do Replit, que é uma coisa que você não precisa instalar nada para poder usar, né?
Mas quem conseguir instalar isso daí, seria bom. O que mais? Acho que é isso. Vocês devem ter sido adicionados hoje também no segundo Moodle lá. Então amanhã a gente vai falar dessas da parte um pouco mais prática aqui da disciplina, né? Que a gente vai fazer também bastante coisa prática. Então hoje foi para dar uma introduçãozinha desses comandos e amanhã a gente vê como é que faz tudo isso em Python também. Eu vou parar a gravação.